Você vem pra casa hoje? Vou sim, eu só vou terminar uns trabalhos aqui da faculdade e já deixo pra ir. Beleza, quando você vir, você manda mensagem pra mim, tá? Não, pode ficar tranquilo que eu te mando. Tá bom, amor, tchau. Ai, ainda bem que já tô terminando esse trabalho, viu? Porque eu não aguento mais tanto trabalho nessa faculdade, velho. Ah. Cheguei, amor, não disse que vinha logo? Conseguiu terminar o trabalho da faculdade? Consegui sim, graças a Deus. Ah, sim. Entra pra cá. Então, vida, eu não sei se você chegou a saber, né? Mas tá rolando aí pela cidade que tem uma mulher lá no cemitério atormentando todo mundo. Credo, amor. E tu acreditou nessa história? Ah, sim. Eu não acredito, né? Mas eu fiquei curioso. Ai não, Pedro. Você gosta dessas coisas de terror, né? Eu sei, vida, que é tudo mentira. Mas eu só queria ir lá no cemitério só pra ter certeza, sabe? Que eu fiquei ainda porque os vídeos que o povo tá postando é muito real. E você sabe, né? Eu sou apaixonado nessas coisas de terror. Oi, se você quiser ir sozinho, porque eu mesma não vou. Você sabe que eu não gosto dessas coisas. Ah não, amor, você tem que ir comigo, sério. Eu tava botando fé que você ia comigo. Tô fora dessa. Por favor, minha vida, faz uma loucura dessas comigo. Ai, Pedro, você só me mete em rascada, viu? Olha, eu vou, mas eu não vou ficar muito tempo naquele cemitério, não. Deus me defenderá. Tá, a gente não fica lá muito tempo. Vim pra cá com você. Ai, vida, tu é muito medrosa, hein? Tá vendo, Pedro, que não tem nada aqui? Só vim perder nosso tempo aqui nesse cemitério. Mulher do cemitério! Cadê você? Para, Pedro! Que brincadeira sem graça! Viemos te visitar, mulher do cemitério! Apareça! Se manifeste! Se manifeste! Que saco, velho! Eu sempre quis ver um fantasma. Mas parece que essas coisas não existem mesmo. Você ouviu isso? Letícia, volta aqui! Nós nem viu nada, meu. Muito medrosa. Ai, deixa eu ir atrás dela por aqui. Letícia!
Pedro. E aí, doutor? Me dá notícias da minha namorada, pelo amor de Deus. Como é que ela tá? Ela tá bem? É, Pedro, antes disso, eu quero que você me conte onde é que vocês estavam antes de ocorrer essa... Então, é que a gente tava no cemitério, sabe? E a gente viu a mulher do cemitério. Peraí, você disse o quê? Mulher do cemitério? Sim, é uma mulher de branco, sabe? Toda de branco. E ela apareceu do nada. Ela que enforcou minha namorada. Pedro, você usa drogas? Não, doutor, eu não uso drogas. Eu já vou logo ser direto, tá? Sua namorada faleceu. O quê? Não pode ser. Não. Não. Sim, e pelos laudos médicos, ela foi sufocada. Ou seja, alguém enforcou ela. E a polícia andou investigando e viu que quem tava com ela nas últimas 24 horas era você. E então a polícia descobriu que você mesmo que sufocou sua própria namorada. Como assim, doutor? Não fui eu que fiz isso com minha namorada! Ah, então quer dizer que foi um fantasma que enforcou sua namorada. Me poupe. Vamos, seu assassino, você está preso.